a gente poder corrigir alguma coisa que pode estar errada. Bom, como é que vai ser hoje a aula? Ah, que isso, Amanda? Seu irmão tá jogando Fortnite? Ô, Samuel, não é hora não. Preocupa não. Por favor. Alguns já vão saber, outros não. Por favor, pegar 3 copos do tio. Eu já sei, tio. 3 copos de quê? Três copos. Peraí. Pode ser descartável, de vidro, de plástico, não faz sentido. Tá, 3 copos com o que dentro? Com nada, vazio. 3 copos. Ok? Preciso de 3 copos. Vou dar 1 minuto para buscar. Tio, mas não tem um copo de descartável. Pode ser descartado. Tio, pode ser de vidro? Pode ser, do jeito que vocês quiserem. Não faz diferença. Só quero os 3 copos. Nossa, todo mundo só tem o de vidro. Não tem problema. Se quebrar, o papai resolve com vocês. Peguei 3 copos de... Peguei de plástico. Tá bom, coloca de lado. A gente vai usar eles daqui a pouco. Não é agora. Tá. Peguei 3 copos de plástico. Isso aí, põe de lado aí. Amanda, põe de lado os copos aí. Vamos ver os copos por enquanto. Eu tô vendo sua trofa, Gabi. Abaixa a câmera um pouquinho, Gabi. Calma aí. Vou esperar o restante da trofa. Peguei um copo aleatório aqui. Uhum. Amanda, beleza? Amanda, deixa de lado aí, Amanda. Eu vou usar daqui a pouco. Tio, aqui na minha casa não tem não. Você não tem copo aí, não? Não. Ah, não, tem sim. Ah, não, mas você tomava água. Pode ser transparente? É, mano, seu irmão tá te atrapalhando, né, mano? Os cascos. Tio, eu peguei de descartável mesmo. Tem problema, não. Vai dar pra fazer. Deixa eu ver quem tá faltando aqui. Pedro, cadê você? Eu peguei de plástico. Quem é a atriz? Pedro, tá sem câmera? Tu, Augusto. Tio, esse aqui é branco. Põe de lado mas aí. Mas pra que vai ser? Daqui a pouco a gente vai usar. Tassiane, já voltou? Matheus apareceu. Amanda, quero te ver. Amanda Martins, só vou abrir a câmera. Tassiane também. Alice, tô vendo. Esperar os meninos acabarem de chegar aí. Tassiane, Gabi também estou vendo. Tassiane, abre a câmera, por favor. Agora melhorou, Gabi. Tassiane, cadê você, Tassiane? Alice. Qual Alice, tio? Alice Rodrigues. Tassiane, beleza, fica com a câmera aberta. Gabi, por favor, abre a câmera. Aí. Arthur já abriu. Nós vamos alongar agora, tá? Antes de começar a aula, combinado? Vamos seguir. Alongamento. Depois eu vou passar uma música para vocês dançar. Vocês gostam de desafio? Quem gosta de desafio? Eu gosto de desafio. E vou passar o desafio do copo para vocês. Combinado? Como assim, tio? Eu não entendi. O desafio do copo. Eu vou explicar quando for o momento de usar o copo. No momento, deixe o copo de lado. Todo mundo de pé. Cadeira para trás. Ninguém vai usar cadeira. Eu achei que ia ser massinha.
fé, vamos? Gabi, por favor, abre a câmera, Gabi. Todo mundo agora sobe o joelho e segura. Lá em cima, vamos? Vamos, Matheus. Quem tiver dificuldade, pega a cadeira, usa a cadeira para apoiar e sobe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Abaixa. A outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Abaixa. Agora eles vão puxar a perna lá atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Puxa a outra perna lá atrás de novo, segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Abaixa a perna. Quem tiver com a cadeira perto, coloca pertinho. Segura na cadeira com as duas mãos. Sobe e desce na ponta do pé. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não é para pular, só ponta do pé que sobe. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Coloca a cadeira para longe, tira a cadeira, chuta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa um pouquinho. Estica o braço à frente. Puxa os dedinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Puxa o outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tio, eu não tô te ouvindo. Puxa agora o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Outro braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa. Relaxa. Abraço de urso. Abraça. Ó, um lado pro outro. Relaxa. Relaxa. Estica lá em cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10. Abaixa. Relaxa. Estica de novo lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, abaixa de novo, relaxa, estica lá em cima, estica, bora na ponta do pé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abaixa, relaxa. Lá em cima, abrindo e fechando. Todo mundo, vamos. Vamos, Tassiane, que eu tiver, Tassiane. Todo mundo. Isso. Isso aí. Vamos lá. Todo mundo, sem parar. Tem gente ainda que está fazendo, outros não. Descansa um pouquinho, calma, para. Para. Correndo, vamos, correndo. Corre, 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 vamos. Isso. Vai rápido, vamos, mata o que puder. Rapidinho. Vamos. Correndo. Mais rápido, vamos, rapidinho. Isso. Agora senta e descansa um pouquinho, vamos. Descansa um pouco. Ai, meu Deus. Vocês estão vivos? Estão bem? Ai, eu caí. Não estamos vivos. Minha borrachinha caiu, mas tudo bem. Eu caí, mas tudo bem. Como vocês estão um pouco cansados, em vez de dançar agora, eu vou passar... Atividade do copo? O desafio do copo. Tá. Para vocês verem como é que eu... Depois, eu passo a música para vocês dançar. Combinado? Combinado? Deu para ouvir? Combinado. Sim. Combinado, tio. Entendi nada. Prestem atenção. Tá aparecendo para vocês ou não? Não. Não, tio, não tá aparecendo nada. Não, não está. Não está aparecendo Zé, não. Quando aparecer, vocês me falam. Apareceu. Conheço esse cara. Esse cara que fez a máscara. Manual do mundo. Manual do mundo. Dentro de água. Prestem, não, é bem legal. Não é para fazer agora. Prestem bastante atenção. Eu gosto do final. Um desafio de destreza e de memória. São alguns movimentos que você vai fazer num jogo e os seus amigos vão ser desafiados a tentar copiar esses movimentos. Eles não vão conseguir, por mais simples que esses movimentos sejam. O desafio é o seguinte, vão ter três copos e os seus amigos têm que fazer três movimentos. E no final desses movimentos, os três copos têm que estar virados de boca para cima. E o que é um movimento? O movimento é pegar as duas mãos e com cada mão mexer um copo. Então, isso aqui é um movimento. Isso aqui é um movimento. Isso aqui, por exemplo, é um movimento. No final, os três copos estão de boca para cima. Então, a pessoa tem que fazer três movimentos e no final, os copos vão estar de boca para cima. Só isso. E mais, você ainda vai mostrar uma vez que você vai. A pessoa vai fazer mais fácil, para ficar mais fácil de fazer. Vou voltar no começo. Todo mundo desliga a câmera um pouquinho. Desliga a câmera. Desligaram? Desliga um pouco aí a câmera. Isso, desliga a câmera. Tassiane, desliga um pouquinho essa câmera. Bia também aí. Agora vamos lá.
Hoje, eu vou mostrar pra vocês um desafio de destreza e de memória. São alguns movimentos que você vai fazer num jogo e os seus amigos vão ser desafiados a tentar copiar esses movimentos. Eles não vão conseguir, por mais simples que esses movimentos sejam. O desafio é o seguinte, vão ter três copos e os seus amigos têm que fazer três movimentos. E no final desses movimentos, os três copos têm que estar virados de boca pra cima. E o que é um movimento? O movimento é pegar as duas mãos e com cada mão mexer um copo. Então, isso aqui é um movimento. Isso aqui é um movimento. Isso aqui, por exemplo, é um movimento. No final, os três copos estão de boca para cima. Então, a pessoa tem que fazer três movimentos e no final, os copos vão estar de boca para cima. Só isso. E mais, você ainda vai mostrar uma vez como é que faz para a pessoa fazer mais fácil, para ficar mais fácil de fazer. Então, eu vou mostrar para você agora como é que faz. Então, presta bem atenção nos meus movimentos. Um, dois, três. E os três copos estão de boca para cima. E agora você desafia a outra pessoa a fazer a mesma coisa. Repetir o seu movimento? Eu não consigo repetir isso. Não me lembro. Não, vou fazer de novo. De novo. Seus amigos têm que fazer três movimentos. E no final desses movimentos, os três copos têm que estar virados de boca para cima. E o que é um movimento? O movimento é pegar as duas mãos e com cada mão mexer um copo. Então, isso aqui é um movimento. Isso aqui é um movimento. Isso aqui, por exemplo, é um movimento. No final, os três copos estão de boca para cima. Então, a pessoa tem que fazer três movimentos e no final os copos vão estar de boca para cima. Só isso. E mais, você ainda vai mostrar uma vez como é que faz para a pessoa fazer mais fácil, para ficar mais fácil de fazer. Então eu vou mostrar para você agora como é que faz. Então presta bem atenção nos meus movimentos. Um, dois, três. E os três copos estão de boca para cima. E agora você desafia a outra pessoa a fazer a mesma coisa. Espera aqui. Agora é a vez. Tio, eu consegui. E aí? Abre as câmeras, eu quero ver agora. Vai travar mais não, pode abrir as câmeras. Aqui, peraí, tio. Eu quase caiu aqui no chão. Tio, Matheus, é só três movimentos, filho. Não é quatro, não. É três movimentos. Três movimentos. Olha, estão vendo meu copo aí ou não? Tio, olha. Olha aqui, tio. Tio, eu consigo? Tio, olha. Que fácil. Ah, tá, tio. Tio, é tipo assim. Dá pra mostrar o copo assim, muito vai. Fácil. Aqui. Não, não é difícil. Não. Pode fazer de novo, Davi Bert? Oh, é assim, os três copos estão virados pra cima.
Ô, Davidê, tá me ouvindo? Deixa eu falar uma coisa aqui pro povo. Ouça. Ouça, por favor. Para aí um pouquinho. Os copos, um trem, não podem estar todos virados para cima e nem virados para baixo. Tem que estar sempre um, pelo menos, contrário dos outros dois. O Davi está com os dois virados para cima. Não vale, Davi. Aqui o meu. Aqui. Um copo, Davi Alberto, tem que ficar com a boca para baixo no início. Não pode estar o copo. Não precisa estar com a boca para baixo. Alguém ensina a fazer isso com um copo de cabelo pra baixo? Tio, consegui! Bom, consegui! Você pega! Por causa que eu coloquei todos de boca pra baixo. Eu coloquei todos de boca pra baixo e eu agora eu consegui. Assim, e esse também. Então já tá em cima. Sim. Ô, tio, deixa o que eu estou falando pra gente pelo menos entender. É. Você. Eu tô tio, deixa eu falar. Não, mas não tem que estar de boca para baixo. Não precisa. Precisa sim, um tem que estar de boca para baixo. O tio perguntou. Eu coloquei um de boca para baixo aqui. Eu consegui agora. É geralmente o que com boca para baixo. Tenha atenção agora. Eu vou passar para vocês como que faz. Para vocês fazerem em casa com o papai e com a mamãe. Combinado? É sim. Pra... Prestem bastante atenção. Eu já sei como fazer. Tio, consegui. Apareceu? Apareceu. Se você não viu esse desafio ainda, essa aqui é a solução do desafio dos três copos e dos três movimentos. Se você não viu esse desafio ainda, saia desse vídeo, veja o desafio e volte aqui depois, você não vai entender nada. O desafio era em três movimentos, consegui deixar os três copos de boca para cima e eu fui lá e coloquei os três copos assim, fiz três movimentos, um, dois, três, e deixei os três copos de boca para cima e depois desafiei a pessoa a fazer. E aí fica completamente impossível, porque os copos não estão mais na posição original que eles estavam antes, posição original que estavam os copos que já estavam antes. Bom, qual era a posição que eles estavam? Eles estavam com dois copos virados para baixo e um copo virado para cima. E agora, no final, eu fiz o contrário. Deixei dois copos virados para cima e um virado para baixo. Desse jeito, não dá para fazer. E o grande segredinho desse desafio é você fazer isso de um jeito tão rápido que a pessoa não perceba que ela foi enganada e que a segunda posição está diferente da primeira. Então, no começo, quando eu fiz esse desafio lá com o vinheteiro, fiz muito devagar, deixei ele ficar olhando muito tempo. Então, quando você estiver propondo o desafio, você sempre fica com os copos na mão, do jeito fechado, assim. Explica os movimentos do jeito com os três copos virados para cima, que eu fiz na proposição do desafio. E aí, se você fizer isso de um jeito bem rápido, meio enrolando a pessoa, como se fosse uma mágica, ela não vai perceber que você trocou a posição dos copos. E aí, nunca ela vai conseguir fazer. Tava diferente, então, sim. Estão assim, né? Hã? Pode ir? Filho da mãe, descobriu que eu troquei. Descobriu que eu troquei os copos no meio do desafio. Era esse o desafio? Era! Eu nunca ia conseguir fazer com os copos trocados. Lordão aqui. Olha só, mais desafios de lógica e outros nem tão
lógica, assim, como esse aqui. Aprenderam? Então, é, no começo, quando eu fiz esse desafio lá com o Vini... Não entendi, foi nada. Não entendi, foi nada. Você vai mostrar para a pessoa com copo, esse copo aqui virado. Esse copo virado para Bra. Mesmo assim, continua. Esse copo vai virar para cima. Aí você vai fazer. Vira esse copo. Só que aí, quando você for falar para a pessoa fazer, esse copo. Calma. Sim. Calma, tio. Depois, ouça. O tio vai postar lá no papel. Oh, mas nem não sei se vai dar para pegar. Por favor. E aí, você leva o papai e com a mamãe, combinando? Vou colocar lá na plataforma como que faz, tá bom? Tá, tio, acho que eu entendi. Ok, é. Agora vamos prestar atenção nesse vídeo aí. Tá aparecendo na tela para vocês? A minha mãe caiu na pegadinha. Ela caiu na pegadinha e depois eu tive que explicar para ela. Dois copos de trabalho para a pessoa fazer, não vai ter como. Esse copo não está fechado para... E os dois para baixo, você consegue. Não, é. Gabi, tá aparecendo na tela aí para vocês? Tá, tio. Tá. Sim, tio. Prestem bastante atenção. Muito importante que vai falar nesse vídeo. Aí, para finalizar depois, eu vou passar uma música para a gente finalizar, para a gente ir pro final de semana, né? Vamos lá. Quem quer ter um corpo saudável, ágil, flexível, para pular, correr, jogar bola e andar de bicicleta. Então, amiguinhos, eu, Dr. Esportes, Zé Gandulho e Amarelinho, vamos ensinar a vocês as três regrinhas de ouro para mantermos o nosso corpo em forma e com boa saúde. A primeira é higiene. A segunda é boa alimentação. E a terceira, exercícios. A higiene é algo muito importante. Por isso devemos estar sempre limpinhos e cheirosos. Afinal, quem gosta de ficar perto de alguém com cheiro ruim, roupas sujas e bafo de leão? Ninguém, não é mesmo? Além disso, a sujeira pode trazer muitas doenças, pois nela existem milhões de bichinhos muito pequenininhos, chamados germes e bactérias, e que nos fazem muito mal. Mas não se assustem, pessoal. Para dar um fim a eles, nós contamos com dois amigos, a água e o sabonete. Então, minha gente, chuveiro neles. Mas após o banho gostoso, não se esqueça de se enxugar bem para evitar uma doença de pele chamada micose. Também não devemos nos esquecer de limpar os ouvidos, o nariz, os olhos e escovar os dentes 3 vezes ao dia. Outra coisa importante é lavar bem as mãos antes das refeições. E por falar em refeição, a minha amiga Lili, que é nutricionista, me ensinou que uma boa alimentação também é fundamental. Não é mesmo, Zé Gandula? Afinal, alguém já viu um carro andar sem combustível, como álcool ou gasolina? Não? Nem eu. Com o nosso corpo é a mesma coisa. Precisamos de energia para manter vivo e em movimento. E o nosso combustível são os nutrientes, que são as vitaminas, as proteínas, as gorduras, a água, os carboidratos e os minerais. E sabem onde encontramos tudo isso? Nos alimentos. Alimentos que são energéticos, isso é, são os responsáveis pela produção de calor, energia e o movimento, como a batata, o macarrão, o arroz, os cereais, as farinhas, os doces, os açúcares, o óleo, o azeite e a manteiga. Mas não é só de energia que o nosso corpo precisa. Também precisamos construir e fortalecer os tecidos, ossos, nervos e músculos. E para isso, são necessários os alimentos construtores, que são o peixe, o frango, os ovos, o leite, queijos, feijão, carne, soja, ervilha e lentilha. Mas agora, vocês devem estar pensando, cadê as frutas e as verduras? Que
todo mundo diz ser tão saudáveis. Para que elas servem? Bem, as frutas, as verduras e também os legumes são alimentos reguladores, quer dizer, ajudam a transformar os alimentos que ingerimos em matéria do nosso corpo, como sangue, ossos e músculos. Por isso, elas são fundamentais para a saúde. Então, pessoal, já deu para perceber que é importante comer vários tipos de alimentos para que o nosso corpo funcione direitinho, não é mesmo? Isso é o que chamamos de dieta balanceada. Mas lembre-se, além de escolher o que comer, é importante também saber como comer, sempre mastigando bem devagar, triturando e engolindo os alimentos com tranquilidade. Muito bem, amiguinhos, vocês já entenderam que precisam tanto de limpeza quanto de uma boa comida para ficarem saudáveis. Mas ainda falta uma regrinha de ouro, os exercícios. Afinal, nosso corpo não foi feito para ficar parado. São as atividades físicas que nos tornam fortes e flexíveis. Se ficarmos parados, vamos acabar enferrujados, como uma bicicleta esquecida no fundo do quintal. Além de fazer bem para a nossa saúde, os exercícios também nos ajudam a nos relacionar com os outros, pois nos ensinam a trabalhar em grupo e desenvolver capacidades importantes, como tentar, persistir e tomar decisões. Os exercícios são tão importantes que acompanham a humanidade desde a pré-história, como mostram os desenhos nas paredes das cavernas. Todos os povos, em todas as partes do planeta, desenvolveram diferentes formas de se exercitar, que foram evoluindo com o tempo. Mas não pensem que para fazer exercícios é preciso uma quadra oficial. Na calçada, na praça ou no quintal, podemos improvisar vários jogos divertidos. Vocês viram, amiguinhos, como é fácil, gostoso e divertido mantermos uma boa saúde? Basta obedecer às três regrinhas de ouro: higiene, boa alimentação e exercícios. Se fizermos tudo direitinho, nosso corpo nunca irá reclamar e se nos agradecer, pois poderá desfrutar de todos os sons, cheiros, sabores, toques e cores que a vida oferece. Virei direitinho como é que funciona? Aham. Sim. Viu como é bastante, como é importante a higiene, alimentação e qual outro? Esporte. Exercícios. Ô, tia. Ô, tio. Nas férias, né? Eu andava de bicicleta toda tarde. Sei, tio, esses dias de semana, eu andei de bike. De bicicleta. Quem mais andando de bicicleta aí, Patinho? No fim de semana anterior, eu andei de skate, caí, machuquei, joguei bola e andei de skate de novo. Ó, patins, skate, bicicleta, pique-pega, bola, tudo isso é importante. Mas não esquecendo o quê? A alimentação saudável. Nosso corpo precisa de fruta, legume e várias coisas importantes. Não é só batata frita que enche barriga, não, hein? Vocês têm que comer fruta, tudo isso, tá? Isso aí, Gabriele, certinho? Tá bom? Para acabar agora, eu tive a passar uma música. Eu vou despedir de vocês. Depois da música, agora tá todo mundo liberado, todo mundo dançando, todo mundo de pé. Por favor, abrir as câmeras, tá bom? Um abraço para vocês, um bom fim de semana. Espero acabar a música para vocês saírem, tá? A música vocês vão guardar. Vocês vão gostar, tenho certeza. Se inscreva no nosso canal e curta nossos vídeos. Finge nesse kid! Olha pro lado, olha pro outro.